Bem-vinda, minha galera. Estamos aqui com esse programa Som de Papo especialíssimo. Especial, sabe por quê? Porque afinal é um ano de Som de Papo na Rádio Joia. Um ano esse que a gente conseguiu reunir grandes nomes da nossa música baiana, da nossa música brasileira. Eu tenho a maior satisfação de comemorar aqui com toda essa galera que está aí de fundo, que você de casa vai ouvir. Dá o grito aí, galera! Pois é, você vê a energia que está aqui, convidados especialíssimos. E para a gente abrir o programa de hoje, do meu lado direito tem um projeto novo que é exclusividade do Som de Papo, está falando dele. Afinal, é 80, 90 e é o quê, rapazes? Sem limites. E do meu lado esquerdo, para privilegiar esse projeto novo, essas duas atrações que já tiveram comigo, tanto no Som de Papo, lá na Rádio Joia, quanto aqui no Som de Papo na TV. Minha querida Alice Caroline, bem-vinda. Boa noite, meu. Boa noite, boa noite. Boa noite, gente. Boa noite, galera. Pelo amor de Deus. Aê! E essa banda que estreou o programa Som de Papo na TV e que me deu muita sorte de ultrapassar barreiras, né? Sair daqui da Bahia, ir para São Paulo, Minas Gerais, Mato Grosso, né? Mato Grosso do Sul, né? Raça pura! Beleza? E aí, gente? Que massa saber disso, viu? Fiquei feliz agora. Vamos, olha que hoje que vou bagunçar o programa todo. O pinto... Cadê? Não tem cor, bora. O pinto do meu pai. Vai! Com a galinha da vizinha. O pinto. Galera, Gilberto já gosta desse pinto. Já gosta. Falou, eu sou terrível, né, Alice? Ninguém merece, né? E aqui atrás a gente tem uma banda. Vamos apresentar os rapazes que estão aqui, né? Que vieram do projeto 8090 Sem Limites, né? Para fazer esse som aqui gostoso pra gente hoje. Vamos apresentar. Nosso amigo Asque, tecladista, tá de violão hoje, mas Tecladista, mas tá de violão hoje, vamos ressaltar isso. Na batera, nosso amigo Lalo, irmão de Caco. Lalo, Caco, tudo mesma família, não tem jeito. Na guitarra, meu filho, James Costa. E a torcida? Parece que não veio. Rapaz, olha, tá vendo? Eu também sou seu filho. E tem o baixista, que é nosso amigo Petecão. Conhece Petecão, né? Júnior Petecão. Foi do Cheiro de Amor. Foi do Cheiro. Isso, tá tocando na ilha, né? E tem o outro cantor, que são quatro total. Ed Bala. Conhece Ed Bala, né? Ed Bala, quem é que não conhece, gente? Aquela figura hilária, com projetos maravilhosos. Para mim, ali é completa. É cantor, é humorista, é tudo ali, misturado numa pessoa só. E a quarta pessoa seria surpresa hoje para todo mundo. Mas para você de casa não é surpresa, porque é Som de Papo na TV. Vai continuar surpresa, porque você vai ter que chamar a gente de novo para fazer outro programa. Olha a moral que eu tô, gente, tá vendo? Vou chamar mesmo. Certo. Vou puxar a orelha de vocês. Mas é uma surpresa, gente, que olha e vocês vão ficar, olha, com aquela curiosidade na ponta da orelha, mas chegou para ficar. Como é que é esse projeto? 8090 Sem Limites. Então, Zé Honório já vem falando desse projeto, é uma junção de alguns cantores, vem paquerando essa ideia e tal, e aí, agora chamou, eu já tinha um futuro próximo para a gente sobre nessa questão desse projeto, e agora está se concretizando, né? Eu, Zé Honório, Ed Bala, e essa surpresa que vai rolar, né, no próximo programa, vocês verão. Então, nós tocamos 80, 90 Sem Limites. Tudo que aconteceu na década de 80, independente de ser axé music, tá? Rock, o que acontecer, brega, o que foi dos anos 80, 90 e 2000. Né? Então, a questão é da contemporaneidade. Então, na realidade, é para englobar todas as gerações possíveis. Todas as gerações, agora, não é nada não tem pretensão de fazer sucesso, tá? Não tem. A nossa filosofia é fazermos um som juntos, né? Juntar os quatro cantores, com pensamentos totalmente diferentes, diversos, né? Cada um tem seu pensamento sobre isso. Os músicos são na mesma linha, os quatro cantores, quatro músicos, na mesma hierarquia, todo mundo é dono do projeto, todo mundo pensa igual, fala. Todo mundo compartilha opiniões, tudo. Tem poder da palavra e da força. E vamos deixar de papo e vamos para o som gostoso? Vamos. Vamos lá? Afinal, é 80, 90, é Sem limite. Então, vou querer ensaiar com o público. A gente fala 80, 90. Tá baixo, mais uma vez. 80, 90. Sem limite!
É por aí! Simbora, galera! Meu desejo é poder te amar, gentilmente apertar teu olhar, como o vento e a brisa do mar a sorrir. A tristeza não tem mais lugar, no meu leito não pode morar, e o lugar que tem é pra te ver feliz. É um auê encontrar você, pra poder fazer um carinho assim. É um auê encontrar você, pra poder fazer um denguinho em mim. Todo canto teu deleito, vem das estrelas do teu céu, e o prefeito do teu jeito foi sem palavra do teu mel. Minha alma em formosura, é sorriso em colibri, e se queres tanto amor, quem me quer, estou aqui. Meu desejo é poder te amar, gentilmente apertar teu olhar, como o vento e a brisa do mar a sorrir. A tristeza não tem mais lugar, no meu leito não pode morar, e o lugar que tenho é pra te ver feliz. E a galera é um auê encontrar você, pra poder fazer um carinho assim. É um auê encontrar você, pra poder fazer um denguinho em mim. É um auê encontrar você, pra poder fazer um carinho assim. É um auê encontrar você, pra poder fazer um denguinho em mim. Coisa fina. Rapaz, é muito gostoso a gente relembrar esse sucesso, não é não, Alice? É tão bom a gente relembrar. Coisa fina. Adorei. 80, 90. Sem limites. Bora, galera, porra. Afinal, projeto novo, né? Você também está em carreira solo, tem pouco tempo, projeto novo. O que que você diz assim? O que é difícil, né, pra gente estar com um projeto novo, como os meninos estão convindo com esse projeto também? Qual é a dificuldade maior que a gente sente? Eu acho que, velho, é acreditar. É acreditar. pensamento é a positivo. persistência. É difícil, o não a gente já tem, né? O não em todas as situações a gente já tem. Então é persistir e acreditar, filho. É o que eu faço, né, filho? Com certeza. Ei, raça pura, me diga uma coisa. O que é mais difícil? Projeto novo ou retomar um projeto? Eu acho que retomar um projeto é muito difícil, né? E um projeto novo também, principalmente nos dias de hoje, onde no passado, na nossa época, vamos botar assim, Eu não era nascido. a gente tinha muito mais oportunidade, eu acho, do que hoje. Hoje, os empresários, os produtores querem um negócio pronto, né? E assim parece que existe uma fórmula secreta de sucesso. E assim, ouvindo vocês cantarem aqui, sabe, me remeteu a um passado bem gostoso dos carnavais, né? Do que era gostoso. Você saía para a avenida, curtia as músicas, você vê que são músicas da década de 80, 90, mas a gente lembra. E o bacana é que você lembra, você se sente naquele ambiente, você faz realmente uma viagem. E, infelizmente, hoje, a nossa música, cada dia que passa, vem se tornando descartável. Então, se eu perguntar para qualquer pessoa aqui qual foi a música do Carnaval de 2016, eu tenho certeza que as pessoas não lembram. Mas se eu perguntar qual foram as músicas que marcaram a década de 90 e 80, eles vão cantar aí, sabe, Vão cantar Sem Limites. Exatamente. Sem limites, Sem é limites. isso mesmo. Agora vamos lembrar um pouquinho, né? Caco já passou pela banda Cheiro de Amor, teve carreira solo também. Que é uma das coisas, eu sempre ressalto, Papaléguas, eu sempre ressalto isso, Caco, né? Nas minhas entrevistas. Eu já tive a oportunidade de entrevistar a banda Cheiro de Amor. E sempre digo, né? Estou dizendo isso aqui para toda a plateia, inclusive, que a banda Cheiro de Amor ela não foi só composta por vocalistas mulheres, não. Não teve só Laurinha, Márcia, Carla Vise, Aline, agora Vina, não. Teve Caco, teve Serginho também. Gugui foi o primeiro. Gugui, que foi o Super primeiro. cantorzão, Exatamente. Márcio, meu amigo. Então é bom Depois, fazer essa ressalva. Na saída de Gugui eu entrei, fiquei 5 anos, né? E aí fala. o nosso destino estava se cruzando mesmo, porque ele tinha sido Papaléguas, depois eu cantei na Papaléguas também.
Depois saí da Papaléguas, fiz uma carreira solo. Passei um tempo no El Chan. Hoje, aí fiz depois vocal com o Gilberto Gil, com o Geraldo Azevedo. Depois, aí e El Chan fiquei o Armandinho do Ermar. Eu tenho 15 anos já acompanhando o Armandinho. Rapaz, é uma história. Dá pra fazer um livro, viu, Caco? É. Tem que fazer um livro. Interessante. Vai para o microfone, rapaz. Fala. Boquete vocal. Tá. Entendi. No interno, Chan. é no vocal, No vocal, no vocal. Agora, rapaz, uma coisa que era impressionante. Eu era pequeno, aí vinha aquela... Seu Márcio... Rapaz, faz aí pra gente. Seu moço, eu vim de longe, não sei onde vou chegar, não tenho medo de seguir, mas tenho medo de voltar. Rapaz, são vozes dessa que fazem a nossa história da nossa música havaiana. A gente cada vez mais tá lá no coração, na mente e recordar. Né? Isso é muito gostoso, né? Arrepia, né, né? galera? Arrepia. Joga a mãozinha pra cima aí, galera. Joga a mãozinha pra cima. Rapaz, arrepia, né? Palmas. Vamos de mais um sucesso? Vamos lá? Essa música que eu vou tocar agora fiz juntamente com o Doval Leles. Gravei no Cheiro de Amor e agora Saulo regravou. Aliás, perdão. Não. Saulo gravou e veio ficar comigo. Isso. E ela foi regravada com a Aline Rosa. Cheiro de Amor com a Aline Rosa. Do Cheiro de Amor. Então essa música é minha de Doval Leles. Isso. Poeira Cristalina. O aroma deve ser consumido pela ponta do nariz, tocando a tela na flor, exalante a essência de batichuli. A primeira coisa que eu tenho você é te chamar. A segunda coisa quando tenho você que vou te amar. Defender o amor, te envolver nessa nuvem de poeira cristalina. Quase só se pôr, então não sou de
gostoso, viu? Muito gostoso mesmo. Essa época maravilhosa que a gente teve, viu? Rapaz, não é gostoso, Dani? Muito, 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 muito. E pra gente mostrar que é mais gostoso ainda, pra poder a gente fechar esse bloco com chave de ouro, a gente vai ter nossos dois queridos aqui, Alice Caroline e Deni Raça Pura, fazendo uma homenagem para esse projeto, né, maravilhoso que chegou para ficar 80, 90, sem limites, certo? Vocês vão cantar o que para eles? A gente tava decidindo aqui, não foi, Alice? As E aí? Ó, já tô íntimo aqui já, viu? Já tá íntimo, já? Já tá. A gente combinou, a gente tinha combinado, na verdade, uma outra, mas vamos fazer uma. Ó, puxa aí, Felipe. Vamos fazer? Você tá quase fazendo isso. Essa é da sua época. Valeu? Não sei por que você se foi, quanta saudade eu senti, e de tristeza vou viver, e aquele adeus não pude dar. Você matou a minha vida, viveu, morreu a minha história.